Não, vocês param pra pensar nos três reis magos. Porque é a história bíblica dos presentes que eles levaram. Para pra pensar, os primeiros caras que levaram o presente foram os três reis magos. Foi o Belchior, Gaspar e o Baltazar. Foi isso daí. Coloquei no Wikipedia, eles falaram pra mim. E aí vocês param pra pensar que eles foram numa época que não existia Waze, não tinha Uber. Eles foram na perna. Tinha táxi, mas era muito caro. Aí eles foram... Os caras falaram, não, dá pra ir a pé, porra. Táxi vai ser caro. Um a pé. Conversando, trocando ideia, não vai nem ver o tempo passar. Aí foram os três. Aí quando tava chegando na casa, falou, irmão, o que você tá levando mesmo? Que eu até esqueci de perguntar. Falou, incenso. Incenso. O que, que tem a ver? É cristão, não é da macumba, cara. Incenso. Falou, não, mas é incenso, é bom. Pra tirar o mal olhado. Falou, então leva uma fitinha vermelha também, já que você tá levando incenso. Falou, você tá tirando sal, você tá levando o quê? Falou, mirra. Que porra é mirra? Falei, é mirra? Mas o que, que é mirra? Falou, mirra? Galileia inteira tá usando mirra. Fala, mas compra o quê? Em unidade ou por peso? Como que compra mirra? Eu nunca ouvi falar de mirra. Fala, você tá levando incenso, tá tirando sal de mim? Falei, você tá levando mirra, cala a boca. Cala a boca você. Fala, então por que você não falou que você ia trazer uma coisa que eu trazia outra? Falei, você, Baltazar? Ih, Baltazar é mão fechada, Baltazar. Baltazar deve tá levando. Tá levando o quê? Tá levando chaveiro, Baltazar? O que você tá levando? Tá levando porta-retrato, né, Baltazar? Baltazar, o que você tá levando, Baltazar? Tá escondendo? Falando, tô levando ouro. O que, Baltazar, que você tá levando? Tô levando ouro. Como assim? Que o cara tá levando incenso, eu tô levando mirra, você me aparece com ouro, você quer me fuder, né, Baltazar? Que aí, eu achei que a gente era uma equipe. Do nada, você aparece com ouro, Baltazar? Aí, com que cara que eu vou entrar lá dentro? Que... Fala, o que, que vocês trouxeram pra gente? Fala, ah, eu trouxe mirra, eu trouxe incenso. Fala, e você, ouro? Aí me fode, né? Que a primeira imagem que nós vamos ter, que Deus tá vendo. Você sabe que Deus tá vendo. Você tá levando ouro, Baltazar? Da onde o ouro, Baltazar? Que a gente trabalha na mesma coisa. Ah, não, Baltazar. Você me fode com porra, Baltazar. Baltazar, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos entrar e falar que os três comprou junto. Bom, nós compramos junto, entrega os três presentes, fala só uma lembrancinha, se não gostar, você pode...